Olha, é um passo de quase 5 milímetros, ou seja, arrancou 10 milímetros numa tirada. Fodão, né? Agora outro negócio maneiro do torno. Vejam só. O automático está girando para um lado. Correto? Aí, ó. Tirando esse barulho aí de carro que tá soltando um monte de peça enquanto tá andando, o torno tá chique. Valeu a pena ter pago R$ 1.800 por ele. E gasto aí mais uns 1.000 pra restaurar. Valeu, galera!